Cronos. Cronos C. Jones. Com licença. Onde eu estou? Que lugar é esse? Ok. Tudo bem. Centro de refugiados. Centro de Refugiados para Anciões, Perdidos e Deficientes. Thank you.
está bem? Oh. Sabe quem é esse homem? Senhor Cronos, alguma coisa de errado? Seu amigo se levantou cedo hoje. Você quer ir vê-lo? Esse é o Cronos. Você se lembra do Cronos, não se lembra, querido? Seu amigo. Eu sei quem diabos ele é, mulher. Tá com uma aparência de merda. Não sei o que aconteceu. Ah, parece que você bateu a sua cabeça. E você tá sangrando. Deixa ele em paz. Ele não é nenhum gatinho. Oh. Bem, senta seu traseiro aí, Cronos. De pé aí com essa cara, parece um cachorro perdido. Então, o que tá de errado com você? Vem pra cá pra ficar quieto, foi pro inferno e voltou? Santo Deus, mas que fedor é esse? Presumo que nos conhecemos? Eu gostaria de acreditar que sim. Eu não me lembro de nada. Tá brincando comigo, garoto? O quê? Engraçadão. Não sei o que quer dizer. Você realmente não sabe quem eu sou, não é? Quais as chances disso acontecer? Desculpa? Desculpa? Estive lá e fiz isso eu mesmo, filho. Deus, eu estou lá agora. O que quer dizer? Viu? Isso é o que eu estou dizendo. Quais as chances de nós dois perdermos a memória? Qual a primeira coisa que se lembra? Eu me lembro de algo no céu. No céu? Deus, eu adoraria ter tido isso na minha primeira memória. Qual foi sua primeira memória? Suas mãos presunçosas em cima de mim. Te lembra? Foi você que me largou aqui há um mês atrás. Você e eu nos conhecemos há muito tempo. Como se lembra de tudo isso? Eu perdi minha memória, Cronos, não minha mente. E, evidentemente, o médico disse que tenho amnésia ou algo disparate assim. Então, e agora? E aparentemente você precisa ver um médico. Provável que te encaixe essa tarde à luz dessa notícia. Eu não tenho nada, sem lembranças. Só sei meu nome por causa de um crachá que eu encontrei. Encontrei junto de um formulário no meu bolso. Eu acho que alguém estava tentando me matar. Te matar? Por que diabos diria isso? Eu acordei em um laboratório. Em uma fábrica. E havia essa máquina. Seu projeto. O quê? Bem, me permita ser o primeiro a te dizer que você é o que eles chamam de gênio. Um cuzão, mas um gênio, apesar de tudo. E você vem aqui uma vez por semana para se queixar sobre esse projeto em Memocine. E eu juro que quando você fala seu jargão e começa a falar sobre seus neurônios e toda essa baboseira, eu posso realmente entender o que é que você está realmente falando. É como se fosse o sexto sentido. Então, às vezes, parece que tudo volta para mim. E então, não, nada. É como um nevoeiro. Meu projeto? Bem, você só me disse um pouco. Mas presumo que seja mais do que você sabe agora. Engraçado o suficiente. Você lida com memória cognitiva. E suas cobaias andam por aí. Minhas cobaias? É, suas cobaias. Eles aparecem, bem, eu... Bem, eu não sei o que está fazendo. Mas tem algo a ver com memória embutida.
Aquele armazém que acordou essa manhã, acho que é a sua casa. Eu nunca estive lá, você não me aceitaria. Aparentemente muito perigoso para um velhote como eu. Muito obrigado. Bem, eu tô vazando de novo. Ei, onde vai? Para o meu laboratório, eu acho. Aguenta aí. Você não está em boa forma para sair andando assim. Podemos arrumar um quarto não. aqui? Não. Obrigado. Eu não posso. Eu tenho que ir. Está partindo, Cronos. Oh. Que diabos você acha disso? Sim, geralmente ele é mais flertador. A Mnemosyne está funcionando plenamente hoje. O capacete craniano e a unidade de retenção cognitiva estão funcionando normalmente, após uma queda de energia e interrupção do fornecimento. Trabalhei muito duro para isso. Nota adicional. Essas interrupções estão se tornando mais frequentes e os reguladores devem ser estabilizados para evitar complicações adicionais durante futuros ensaios. O início da decomposição das camadas de mielina parece causar problemas com o mapeamento adequado de memórias, episódios que estão em meio em uma consolidação. Se isso funcionar... Se a Mnemosyne funcionar corretamente, a estrutura aguentar... Eu serei capaz de realmente transferir a memória do sujeito. Transferência de memória. O projeto Mnemosyne foi projetado para um projeto específico. Gravar tudo. Dados coletivos que retemos no lóbulo temporal, tais como visão, som, toque e assim por diante, armazenados. Isso nós sabemos. É possível extrair memória e converter em dados cavando fundo o suficiente. E essa máquina que eu iniciei é um recapítulo de transfusão usado para implantar de um paciente para o outro. Não há um padrão definido. É aqui que entra a estrutura. O computador age como um sistema de mapeamento detalhando onde estão as memórias específicas e como acessá-las quando estiverem no córtex frontal. A ideia foi reprovada por... Não é importante. Digamos apenas ideias arcaicas. No entanto,
Acho que ele teria ficado impressionado. Minimuzine é a razão pela qual todos nós seremos capazes de apreciar verdadeiramente o que fizemos, onde estivermos. Os cheiros, toque físico, apontar memórias específicas e eventos em nossas existências anteriores e depois, por um processo de eliminação, manter as lembranças mais desejáveis, momentos do tempo, aperfeiçoando o passado. E agora? Registro número 1. Hoje marca o renascimento da estrutura Minimuzine e a reconstrução da minha memória. Pois acredito que foi fraturada devido ao mau funcionamento da máquina durante a operação. Ainda há muito na névoa. Parece ser tudo sobre o tempo que o sujeito passou. Claramente, uma corrida contra o relógio. Agora a questão é, onde eu encontro um cadáver? Registro número 15. Paciente zero pronto para transferência. Aqui vamos nós. Funcionou.
Eu me lembro daquela noite. Comemos carne. Você era um alcoólatra. Onde você está? O que está acontecendo? Aí. Agora para isolar as memórias preferidas. Registro número 16. O paciente zero foi um sucesso. Memórias registradas e transferência com precisão. No entanto, a realidade da memória dessa pessoa pode ser um problema. Minha única opção é mapeá-las e extrair como passo final. Eu tenho que eliminar o mal. O que se pode revelar difícil, já que estou recebendo as memórias pessoais dessa pessoa. Alguns dos quais não são bons. E uns perigosos. Acho que preciso de uma bebida. Loja de bebidas. Estou apenas olhando. Vai precisar disso. Ei. Vai, pega. Pega. Vamos lá. Certo. Presumo que esteja procurando um refresco. O que eu pensava? Tarde demais. Eu limpei o local no início do mês passado. Ei. Eu tenho isso. 10. 10? Sim, agora esse é um preço muito bom para essa mistura em particular. Você não está pagando pela bebida, está pagando pelo serviço, entendeu? Porque sou o melhor contrabandista. Porque eu sou o melhor contrabandista ao redor dessas partes. O melhor, sim. Sabe que pode ficar 3 meses no Chilindró só por tomar um gole? Esse novo prefeito é uma verdadeira chatice. Não podemos beber? Certo. É o que eu estou dizendo. Ele diz que vai limpar essa cidade. Mas o negócio certamente retomou. Sabe, as pessoas pagam pelo que não se podem ter. Espere. Eu disse isso, certo? É tudo o que eu tenho. Me dá. Vamos lá, vai. Me dá. Perto o suficiente. Tenho certeza de que você estará de volta para mais, é? O nome é Og. O-W-G. É. Oi. Essa coisa fará um buraco na sua barriga. Ela nunca me entendeu. Eu tinha uma doença. Viciado na birita. Viciado na birita. O melhor dos clientes. Cego, põe a cara. Vomitar em toda a maldita avenida pública é como segurar uma placa que diz me prenda, cara. Como segurar uma placa que diz me prende. Estou bêbado. Você não quer ser preso.
Não tenho certeza se já tomei alguma bebida antes. Não sei o porquê quero uma agora. Me dá. Veja, isso tem um bom gosto pra mim. Achei que eu poderia ter te dado um lote daquele álcool isopropílico ou uma solução de limpeza ou algo assim. Qual é o teu nome? É Cronos. Me diz onde você mora, Cronos. É Cronos. Tá, isso foi o que eu disse. Complexo de Silas, a 1 quilômetro daqui. Complexo de Silo? O que um cara como você está fazendo na cidade de Vadios? Vamos lá. Cara, você me assustou. Como está se sentindo, Cronos? Ei! Somos humanos agora, ok? Lembra, eu que tirei aquela bebida saborosa. Como chegou até aqui? Eu te trouxe pra casa e você me deixou entrar, certo? Ei, esse lugar é da hora, cara, da hora. Ouça. Og, O-W-G, Certo, Og. Preciso que saia imediatamente. Espera. Ei, isso é uma falta de hospitalidade. Quer dizer, eu te fiz um ótimo negócio, certo? E eu levei pra casa são e salvo. Sim. Ei, o que é tudo isso? Você é algum tipo de... algum tipo de Frankenstein? Não, sim. Olha, eu realmente preciso que você saia. Agora não. Já te contei tudo do meu negócio, não é? É bem justo que me conte tudo sobre o seu, é. É um segredo. Sabe, eu acho que você e eu podemos vir a algum tipo de... acordo. Estando no negócio que estou, eu estou atualmente em fuga. Mas eu estou procurando um lugar pra, sabe, ficar quieto e... e retomar a operação, cara, entende? O que você acha? Isso é realmente triste, eu simpatizo, mas eu não consegui ver como você poderia me ajudar. Crojo, meu homem. Vamos lá, eu não sou o único que trabalha nas trevas aqui, ok? Todas essas belezas, elas exigem uma identificação especial, como, para obtê-las, sabe? Lojas de informática, faculdades, escolas, instalações de pesquisa independentes. Desde o ano passado, todas foram detidas dentro dos limites da cidade, mesmo todos os laboratórios fecharam. Mas você... Quer dizer, vamos lá. Olha isso. Você tem tudo que eu preciso. É sobre nós apoiarmos uns aos outros. Eu conheço muita gente nessa cidade. E você ficaria surpreso quantas pessoas têm sede durante esses tempos de seca. Eu posso fazer favores. Eu posso te conseguir as coisas. Posso conseguir placa-bães. Eu posso conseguir frascos. Sim, eu posso te conseguir coisas de benzeno que queimam. Quente. Eu posso te conseguir todos os... Corpos. Corpos? Você quer dizer, tipo, corpos de pessoas? Sim, cadáveres. Você quer dizer, tipo, cavar túmulos? Não, cadáver frescos, antes do rigor mortis. Mortis? Olha, não podem ser adulterados. Preciso dos seus cérebros intactos, especialmente o hipocampo. Um par de horas após a morte. Isso parece suficientemente sombrio. Sabe de uma coisa? Você conseguiu um acordo, né? Você não pode trazer ninguém aqui. É claro. Não toque em nada. Certo. E não me incomode enquanto eu trabalho. Eu vou fazer tipo... Eu vou fazer como um fantasma. Shh.
preciso de pelo menos um por semana. E lembre-se, Og, o lóbulo temporal deve estar intocado. Certo. Você não planeja, já sabe, comê-los? Planeja? Certo. Se você quer corpos, vai ter corpos. Você provavelmente não vai querer se apegar a eles, no entanto. Então, eu vou apenas me livrar deles pra você. Ei, Cronos! Sim, veja só isso! Tcharam! Não sei se estou impressionado ou perturbado. Isso foi rápido. Bom, teria sido mais rápido se não fosse pela minha perna de vagabundo. Onde eu conseguiu? Não vai querer saber, Jesh. Apenas sem mortes. Matar? Eu não faria mal a uma alma. E até esse ponto, eu nunca tive de fazer nada como isso. Isso é um negócio ruim, muito ruim. A maneira como eu vejo as coisas é que todos são clientes potenciais. Uma pergunta. O quê? O que você planeja fazer com isso? A máquina, a Minimozine, funciona como analógica para transferência digital. Exceto que estamos indo à extração biológica e conversão digital. Transmissão através de um aparelho. As memórias deles fluem para mim. Entendeu? Acompanhou? Sim, eu acho. Para ser honesto com você, eu estou feliz que você não começou a comê-lo. Então, o que aconteceu? Isso é algum tipo de máquina? Algum tipo de máquina de dormir? Estou trabalhando, Og. Lembra do nosso acordo? O que é isso? Estou localizando memórias específicas. Estão dentro de dobras diferentes. Uma vez localizado, eu a categorizo. Muito bem, isso é um roubo. Um necrotério, não tem dinheiro aqui. Tudo bem, mantém sua camisa vestida. Quando esse entrou? O quê? Quando esse chegou aqui? Hoje. Está bem, então. Sim. Ei.
Vou chamar o médico legista. Ei, olha isso aqui. Ele tinha como ele. Droga, Og, eu te disse sobre nada de ferimentos na cabeça. Então, tá começando a se lembrar? Não exatamente. Mas eu tive registros detalhados do meu trabalho. Ouvi a todos eles. Voltei a unir meu projeto. Ótimo. Mas você deveria ver um médico. Ouça. Isso já não importa mais. Estou construindo um novo passado. Eu não tenho a menor ideia do que está falando. Tranados, eu confiei em você. Eu te disse coisas que não teria dito a mais ninguém e estou te dizendo agora. Eu sei o que estou fazendo. Mnemozine foi projetada e criada para transferir memórias, mas não apenas memórias. Os sentidos dessas memórias, visão, cheiro, som. Eu estava construindo um novo passado. Pelo que sei, perdi a memória anos atrás ou... Talvez eu... Agora você escuta aqui com atenção. Durante o último mês, você tem sido praticamente a mesma pessoa. Então apareceu semanas atrás dizendo que não sabe de merda nenhuma. De mim, seu próprio passado, e nem se lembra do seu próprio projeto. Quando entrou pela minha porta, você nem sabia que diabos era um hipocampo, porra! Memória especial localizada no lado temporal. Qual é o seu ponto? O meu ponto aqui é que você está brincando aqui, é sério. Brincando com o seu cérebro, ou com o cérebro de qualquer um, parece ser imprudente. Você não entende. Eu queria saber quem eu era. Para onde eu fui. Por que eu comecei este projeto em primeiro lugar. Mas percebi que eu tinha uma escolha. Eu não preciso saber. Eu posso começar do zero. Você faz o que acha que é melhor. E se for capaz de criar uma falsa existência sintética e viver feliz com a vida de outra pessoa, então vá. Mas se você está fugindo de algo, então é um jogo totalmente diferente. Você é muito esperto para o seu próprio bem, Kronos. As pessoas têm que enfrentar o passado. As memórias que precisam de extração continuam a ser construídas, tornando viciante, pagando o preço. Meu plano de contingência ainda está mal definido, à luz de um mau funcionamento.
Tudo que posso fazer agora é manter a Minimozine em ordem de funcionamento e esperar por um mapeamento preciso. Crown Boy, onde você está? O quê? Ok, agora, você vai ter que me ouvir, está bem? Isso aqui está um pouco, apenas um pouco diferente, certo? É uma pequena mudança em relação ao habitual, ok? Sim, Og, desembucha! Ok. Esse cadáver aqui não é exatamente normal. Eu encontrei dentro de um frigorífico. Eu estava com a impressão que você tinha achado todos os nossos cadáveres, Log. Temos uma regra de não matar. Eu realmente encontrei eles. É difícil dizer há quanto tempo ele está morto. Sim. De quem era o freezer? Veja, é isso mesmo. Eu encontrei aqui. Aqui. O que quer dizer aqui? Bom, eu estava bisbilhotando, explorando o leste do complexo. Lado leste? Que lado leste? Bom, eu estava explorando e procurando materiais para o meu negócio. Esqueça, não é essa a questão. Eu estava bisbilhotando, ok? E então eu vi se... ok? Estava vindo de trás de mim, então eu me virei e lá estava ele, congelador de carne. E então eu abri e encontrei 2 quilos de bife e 150 quilos de cadáveres lá mesmo, na minha frente. Então ele não foi identificado? Isso significa que ele é uma pessoa desaparecida, Og. Isso significa que alguém vai procurar por eles e eles poderiam baixar aqui. O que quer dizer? Muito bem, escuta. Ninguém andou bisbilhotando por aqui, perguntando sobre ele, não é? Então eu pensei... por que não? Leve de volta, Og. Eu não quero ser acusado de assassinato. Então agora está me dizendo que eu tenho que achar um lugar para esconder este picolé de carne congelada? Sabe que estou ficando sem gente morta aqui, não sabe? Estão fechando o cerco. Ainda ontem eu fui ao necrotério e agora eles têm segurança. Sabe, funcionários. Eu só preciso de mais um corpo, Og. O que dói tentar este cara? É só tentar. Basta tentar e eu vou me livrar dele como deve ser, ok? Prometo, eu juro. O que são estes? Ah, esses são bifes, sabe? Para o jantar, Ok, melhor deixá-lo descongelar primeiro. Em seguida os bifes. Ele está ferido, Og. Há um trauma na base do crânio. Eu não vi isso, ok? Eu tenho um olho ruim, não posso evitar. Eu nunca lidei com alguém com um traumatismo craniano antes, Og. Você acha que... acha que ainda vai funcionar? Depende. Acho que vamos descobrir. Sim. Aqui vamos nós. Sim. Ei, Cronos, você quer um, sabe, um gole antes de ir fundo?
O picolé está funcionando! Que diabos foi isso? O que aconteceu? Isso não pode estar certo. Os fios devem ter sido cruzados. Como? Eu não toquei em nada. Minhas mãos estavam aqui o tempo todo. Aqui, ainda aqui. Ainda aqui. Ele estava me seguindo, Og. Ele deve ter me conhecido antes da minha amnésia. Se lembra de mais alguma coisa? O quê? Mais alguma lembrança? Não. A deterioração e o trauma no cérebro deixou tudo fragmentado. Apenas vislumbres estão aparecendo. Escute, talvez eles voltem pra você, ok? Ouça, vou pegar esse corpo e despejá-lo bem rápido. Espere. Mantenha-o aqui. Ok. Ele não vai ficar empapado? Não. Deixe ele na máquina. Isso vai mantê-lo frio. Por enquanto. Certo. Muito arriscado. Isso foi uma má ideia. Deveríamos esquecer isso. O quê? Disse o quê? O que está fazendo? Iniciando o processo de extração, continuando o plano. Vou levar a Vera. É claro. E então? Uma viagem, Ova, e é preciso de umas boas férias. Isso é bom. O que mais? Fazendo amor no cinema drive-in aos 18 anos de idade. Definitivamente, mantenha esse. Agora, para estabelecer uma ordem, cronologicamente. Og, quando eu iniciar este processo, você não será mais necessário. Então, você vai querer se mudar para o seu próprio bem. Espere, você está me expulsando? Não é nada pessoal. Quando eu começar o processo, posso não me lembrar de você. Imagine que eu estou limpando completamente meu armário e depois colocando de volta os itens que eu quero manter. Não. Eu entendo. Você me usa, então simplesmente joga na rua. Og, eu não posso correr o risco. Quando eu sair desse processo, eu teria um conjunto de memórias completamente diferentes. Eu seria uma pessoa diferente. Sabe, eu achei que gostaria de se lembrar de mim. Sabe, talvez continuar amigos. Ok, e sobre quem você realmente era? Hã? E quanto a tudo isso? E como nossa relação comercial está terminada, você pode pegar aquele corpo e se livrar dele você mesmo. Estou um pouco nervoso agora, então vou voltar mais tarde para pegar minhas coisas. É tudo bem para você? Thank you.
Quem era você? E aí, como vai? Só um segundo. Te vejo mais tarde. Você tem sido um garoto travesso. Eu te disse do acordo. Não, fora daqui. Por favor, não, por favor, não. E aí, como vai? O que acontece com esse final de semana? Você tem sido um garoto travesso, Cronos. Tenho que arrumar minhas coisas e sair daqui. Og. Não é meu amigo, me mandou embora. Você está realmente aqui? É claro que estou. Eu te amo, Cronos. Nodder. As lembranças estão fazendo sua parte. A recoleção está se tornando uma tarefa complicada. Preciso começar a purgar. O sujeito mais novo sabia quem eu era. Ele estava me seguindo. Ainda não está claro o porquê. Por que ele estava me seguindo? Olá? Alguém está aí? Kron! Og, o que você está fazendo? Ah, ótimo. Ainda se lembra do meu nome? Achei que tinha apagado do seu cérebro. Eu estava prestes a iniciar o processo. Og, o que você está fazendo aqui? Ah, então, eu estava fazendo uma entrega hoje em uns amigos e alguns oficiais passaram por lá e começaram a fazer perguntas sobre respeito de cadáveres. Qual deles? Todos eles! O que você disse? Eu corri, eu não sabia mais o que fazer. Og, eles têm algo apontado para você? Eu não sei, eu não fiquei exatamente para perguntar. Por que fugiu? Ok, talvez ele tivesse alguma coisa, caramba. O quê? Meu cartão de visita, acho que caiu no necrotério, no legista, eu dou algo parecido. Og, o que um contramandista faz com um cartão de visita? Ei, pare aí mesmo, tá bem? Eu sei que estou em algum tipo de negócio por baixo dos panos e tudo mais, mas você tem que fazer as conexões, você tem que se colocar na exposição, ouça, tenho que pedir um favor. Preciso de um lugar pra me esconder por apenas alguns dias, tá bem, ouça, ainda se lembra quem eu sou, certo? Minhas coisas ainda estão aqui, seria como se eu nunca tivesse saído, por favor, cara, eu posso ficar. Não, absolutamente não. Então, é isso, não é? É a fase final do meu projeto. Eu recolhi e classifiquei. Agora eu tenho que extrair as memórias que quero desconsiderar. Você não está nem apenas um pouco curioso? Sobre o quê? Sobre ele. O cara que eu conhecia sabia quem você era antes.
Digo, por que ainda está segurando esse corpo há tanto tempo? Ele ainda está ali sentado. Eu estava curioso. Só me pegou de surpresa. Quando foi confrontado, foi demais. Além disso, eu espero. Ele esteja morto há algum tempo. Suas memórias foram fragmentadas, não consegui. Ou a memória clara. Sabe, ele ainda está sentado bem ali. Vamos lá, cara, ele está bem ali. Talvez ainda valha a pena tentar. Diabos, essa poderia ser sua única chance. Aqui. Vamos lá. Talvez isso não seja uma boa ideia. Me dá isso. Ele veio aqui, Og. Ele estava no laboratório. O que tá... Não adianta, eu já verifiquei seus bolsos. Sim, mas você não tem as lembranças dele. Espera. Tá me dizendo que funcionou? Funcionou? Ainda está nebuloso, mas algumas coisas estão vindo. Ah, Deus. Crom, estão aqui. Quem? Os oficiais. Deus, eu sinto muito. Eu tô morto. Cara, eu tô perdido. Eu tenho que sair daqui. Tenho que ir para o próximo condado. Do próximo distrito. Eu tenho que arrumar algumas coisas primeiro. Og, não faça isso. Só fica aqui. Ninguém sabe que estamos dentro. Eles vão pensar que este lugar está abandonado. Espera. Está dizendo que quer que eu fique? Espera. Onde você vai? Og, eu tenho que descobrir quem era aquele homem. Ei, Crom, temos que nos livrar daquele corpo. E todos os meus materiais também. Eles vão me enforcar pelas bebidas, com certeza. Quem sabe o que farão pelos cadáveres. Quer saber? Vou me livrar dele enquanto estiver fora. Não, Og, você não pode fazer isso. Agora, preciso saber. Se isso acabar sendo algo ruim, vou apagar como as outras e encontrarei uma maneira de manter a minha memória. Nós vamos dar um jeito. Cronos, detesto interrompê-lo, mas se não nos livrarmos desse corpo, quem você era não vai significar bolhufas. Og, aguente firme. Resolveremos isso mais tarde, certo? Resolveremos mais tarde. Vou sair por trás. Não, senhora, ele não está. Não, eu não sei onde ele está. Não o vejo faz tempo. Entrego a mensagem. Pants e Pants, onde ajudamos você a resolver tudo que possa ajudar. O que é esse lugar? Pants e Pants, onde ajudamos você a resolver tudo. Como posso ajudá-lo?
Senhora, se acalme. Aonde aconteceu a infidelidade? Só um momento, tá, senhor? Obrigado. Uhum. Sim, senhora. Eu entrego a mensagem. Sim, senhora. Uhum. Rebus Thanatos, caso 257. Sim, senhora. O suspeito pode ser perigoso. Filho da puta! Por que está me seguindo? Onde ele está, Cronos? Quem? Você sabe muito bem quem. O meu irmão! Filho da... merda! Filho da puta! Seu doente! Eu sabia que era louco, mas... Espere, espere, eu não fiz isso! Não me venha com essa merda! Por que o matou? Não, eu não o matei. Eu o encontrei assim. Eu precisava dele para o meu projeto. Eu sei que você fez a aberração! O quê? Com quem você estava falando? Como começou? Ele está morto. Ele está morto. Eu não quis fazer isso. Ele disse que eu matei ele, Org. Ele disse... disse que sabia do projeto. Ele sabia quem eu era. Eu estava prestes a descobrir quem eu era. E você o matou. Eu tenho que saber. Ei, amigo. Escuta, precisamos... Já terminamos aqui, está bem? Precisamos incendiar esse lugar, cara. E porque queimar todas as provas. E precisamos estar fora daqui. Ei, onde você vai? Cronos, deixa isso. Eu gosto de você do jeito que é. Seu filho da puta! Eu não fiz isso. Eu não matei, eu encontrei-o assim. Eu precisava dele para o meu projeto. Eu sabia que você era louco. Quem?
Não! É, meu irmão. Parece que temos um caso esquisito pela frente. Então, esse é... Cronos. Ele é perigoso? Ele tem se tornado... mais agressivo. Sim. Pode falar, meu velho. Eu acredito que ele possa ter ferido alguém. Bem, por que você não simplesmente chama os oficiais? Eu... prefiro mantê-los fora disso. Esse homem não é apenas como um parceiro de negócios, é como um filho. Em que exatamente vocês dois são parceiros? Uma espécie de ciência alternativa, porque ajudará a humanidade. Aham. Mas ele tem outros planos. A minha invenção não foi construída para os seus desejos. Eu me lembro. Thanatos. Éramos parceiros na Minimosine. Eu programei a estrutura, o computador. Thanatos era o engenheiro mestre, cientista. Ele projetou a Minimosine. Ele era o gênio. Era o sonho dele. Eu era amigo dele. Ele confiou em mim. O objetivo de Thanatos era armazenar suas memórias. Ele estava mostrando sinais de demência e se propôs a resolver com um contra-ataque. Tudo teria sido perfeito, exceto... eu me lembro do que... descobrimos. Vai ficar tudo bem. Eu sei. Estamos trabalhando há muito tempo nisso, Kron. E funciona. Posso começar a mapear e programar. Mas se não... Em que ano estamos? Minha querida mulher, esse é um grande ano. Agora só precisa relaxar, querida. Tudo isso terminará em breve. Quando terminarmos, vamos levá-la para beber um bom refrigerante antes de voltá-la ao hospital. Está funcionando. Como pode ser? Ela está morta. Está fazendo o download das memórias. Os algoritmos do mapeamento estão funcionando. Thanatos, ela foi voluntária. É assim que as coisas são. Como pode dizer isso? Ela está morta, Cronos. Morta. Quando foi que eu percebi todo o seu potencial? E os debates começaram. Eu queria testar mais sujeitos. Eu queria saber até onde poderíamos ir. Eu sabia o que era possível. Registrar as memórias dos mortos.
ver toda a vida deles, momentos antes da sua morte, até o momento em que nasceram. Mas ele não teria nada disso. Você não tem alma, Cronos. Eu construí isso para preservação. Não para alguma forma nojenta de voyeurismo. Lembre-se da minha esposa! Não vou deixar que isso aconteça comigo. Nós tiramos a vida de uma mulher no nosso descuido. É um preço pequeno a pagar pelo bem maior. Não, veja que eu não consigo ver sua intenção. Como ousa? Devemos acabar com tudo isso e começar de novo. Durante os meses seguintes, eu fiquei obcecado. Eu me lembro de passar dias sem comer, sem dormir. Enquanto ele tentava aperfeiçoar o processo de gravação, eu trabalhei secretamente em meu próprio projeto. Eu não podia deixar passar. E foi aí que eu tomei a minha decisão. Ei, querida, você tem um pouco mais? Olha pra ele. Deus, eu escolherei. Podíamos pegar quatro. Vamos, por favor. Por favor. Ei, papi. Você tem isqueiro? Sim, claro. Tem planos pra já à noite? Se quiser o Rufus, vai te custar 3. Ai, para com isso. 4. 4? Esse lugar é todo seu? Não. Mas é nossa esta noite. Espero que você tenha uma cama grande. Isso aqui não é o que eu esperava. Vem sentar aqui, menino alcoólito. Eu devo chamá-lo de papi. Você é muito tímido. Tá tudo bem, mas quando eu terminar com você, ficará sem palavras. Não. Thank you.
Ele tem se tornado mais agressivo. É, acredito que ele tenha ferido alguém. Eu só precisava saber para poder me acalmar. Se eu quisesse que meu projeto funcionasse, ele precisava desaparecer. Mas ele era como um pai. O que você está fazendo? Eu sinto muito. Eu sei sobre o corpo. Eu sei sobre o seu trabalho nas minhas costas. Eles estão de olho em você agora. Eu não precisava matá-lo. Eu só precisava que ele esquecesse tudo. Ei, eles têm um quarto todo preparado para você. Isso não é legal? É, você vai adorar isso. Certo. Tira eles. Obrigada. Tá bem, me ajude a levantá-lo. Aqui vamos nós. Aí vamos nós. Isso. Oh, calma, calminha. Devagar. Isso, isso. Aí, você vai gostar disso. Precisa assinar isso. Ah, sim, claro, de fato. Obrigada. Aqui vamos nós, vou só assinar o contrato. Fantástico, muito obrigado, você foi ótima. Vou apenas dizer adeus ao meu obrigada. Amigo. Obrigada. É certo, amigo. Se comporte bem com os outros caras malucos. E foi aí onde eu o deixei. Durante semanas, eu entraria e fabricaria completamente seu passado. Tinha medo que ele se lembrasse de algo. Por isso, me certifiquei de continuar alimentando-o com mentiras. Se o cadáver começasse a se deteriorar, ele seria inútil para mim. A única solução razoável parecia ser congelá-lo. Dia após dia, eu refinei o processo. Trabalhei com o cadáver, testando.
até que eu estivesse pronto. Assim o esperava. Pronto, preparado. Executando o módulo de extração. Código de erro encontrado, 1348. Eu tirei tudo dele. Memórias coletadas. Módulo de extração de limpar. Cron, temos que ir. Cronos! Eles estão aqui! O que está fazendo? Nós temos que ir. Descobri quem eu era, Og. Eu vi o que eu fiz e não o quero. Estou começando a extração. Foi bom conhecê-lo. Você deveria ir. Executando. Oh! Erro encontrado. Código 1408. Desculpe. Eu não fiz nada.
sistemas estáveis. Onde estou?